jogo decorreu de uma forma, penso que positiva para a nossa parte. Entramos muito bem no jogo, a querer mandar no jogo de alguma forma, e materializámos isso sobretudo na primeira parte com dois gols, podemos ter feito mais um golo, e penso que de alguma forma justo ao intervalo a vencer 2-0. A segunda parte de alguma forma foi mais sofrida, ter sofrido ali se calhar um bocadinho a necessitar de um jogador de meio campo e não o ter. E a gente joga como costuma dizer, quando não se tem cão tem que se caçar com gato, e foi o que a gente de alguma forma tentou fazer. Aproveitar o Académico Santarém, tentar por tudo chegar ao golo. Eu acho que o primeiro jogo de cada época é sempre um jogo muito característico, muito especial. Não reflete de forma alguma a diferença entre as duas equipas, pelo contrário. Acho que a Associação Académica de Santarém hoje vai com um resultado demasiado pesado. Algumas justificações para isso, não vamos entrar por aí. Acho que o resultado não merece contestação em termos de vitória. O Santarém se venceu muito bem, uma equipa que se adaptou melhor às condições do terreno, ao enquadramento do jogo em si. O Académico está de parabéns, tem uma equipa, penso, para a participação que estão a anunciar, é a primeira participação que tem no segundo, não quero estar a enganar, mas penso que seja produtivo a analisar. Também estão de parabéns, tem uma bela equipa e estou convicto que vai ser daquelas equipas que vai lutar tal e qual por nós para fazer a manutenção, que é aquilo que de alguma forma vamos tentar mais uma vez, devido se calhar à escassez de algum recurso como outras grandes equipas conseguem ter. A gente aqui poderia ambicionar, como eu disse há tempos, podíamos ambicionar um bocadinho mais, se não for este ano, será outro ano possível. É pena o Santarense, com as condições que tem, não ter outras condições, não as de campo, mas outras condições para poder aliciar alguns miúdos, para poder de alguma forma, com mais qualidade, acrescentar mais a estes jovens ainda, para podermos lutar por um objetivo mais claro, que se calhar seria, e aquilo que eu também pretendo na minha carreira, seria subir divisão, com certeza. Agora, tanto parabéns aos meus jogadores, acima de tudo, pela entrega, pelo empenho, e que deixaram tudo dentro de campo e foram os heróis. Relativamente ao plantel, neste momento temos 25 jogadores no plantel. Para ter uma ideia, temos, não me quero estar em cabeça, são 14 jogadores de primeiro ano, muitos deles da formação do Santarense. A grande base é a formação do Santarense, uns oriundos juvenis, outros. Quatro jogadores ficaram da época transata connosco dos Júniors. O que revela também alguma falta de experiência nestes andamentos. O que se notou também em certas partes do jogo, se calhar para parar, pausar mais o jogo, ter outro tipo de iniciativa, não ir com tanta pressa à bola, deixar com que o próprio Académico caísse no erro de destapar a sua linha traseira, para dar uma forma a gente poder atacar a baliza deles com mais com mais decisão. Agora, os jovens, como disse há pedaço, a maioria é tudo do Conselho de Sintra, e o Sintrense tem de alguma forma lutado para que isso aconteça, chamada, e não tem acontecido isso, não sei porquê. Muitos dos jovens dessa zona mais saloia aqui do interior de Sintra não têm aparecido para aqui, os que aparecem com muita falta de vontade de trabalhar. E isto no futebol, para se poder, não é só o querer, tem que ter o poder de jogar, o poder de ter intensidade, o poder de criatividade, o poder de muita coisa. E esses jovens querem jogar, porque todos veem na ambição Cristiano Ronaldo, um Messi, mas nem todos são Cristiano Ronaldo nem Messi. Agora, estou convicto com este grupo de jovens que vamos ter um campeonato muito complicado, tal e qual como foi da época transacta, mas de alguma forma não tenho problemas nenhuns em aceitar que a gente, de alguma forma, com mais ou com menos esforço, a gente vai conseguir o nosso objetivo, que é a manutenção na 2ª Divisão Nacional de Género. Penso que são duas equipas que podem fazer um ótimo campeonato, e desejo desde já um ótimo campeonato, quer ao Santarém, quer à Académica de Santarém.